Fala pessoal, beleza? Aqui quem tá falando é Fábio Gamer e hoje eu vou estar gravando aqui pro meu canal mais um vídeo de reagindo aos vídeos dos inscritos. E hoje eu vou estar reagindo aqui ao vídeo do canal do Gabriel Gamer, que é Kefla versus Goku Mui, quem perde e quem ganha. Mas antes de começar o vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Lembrando que aqui no canal é vídeo todo dia às 10 horas da manhã, então para você não perder nenhum vídeo novo, ative o sininho de notificações, beleza? E passe no canal do Gabriel Gamer, que o canal dele é de gameplay que nem o meu. Ele grava vídeos jogando jogos tipo Power Wars, Roblox, e ele tem essa série aqui no canal dele de Quem Ganha, que ele faz batalhas com os personagens de Power Wars. Que nem a minha série de Quem Vence. Nossa, gente, eu bem que poderia ter feito essa batalha aqui na minha série de Quem Vence. O que vocês acham? Goku Mui versus Kefla. Então, pessoal, é isso. Passe no canal do Gabriel Gamer para você estar dando uma forcinha pra ele. Comenta lá, vim pelo RF Game Call, ok? Então, bora pro vídeo. Nossa, o Gabriel Gamer tem uma voz igual a do Lucas Davi. Nossa, ele fala baixo. Quer uma dica, Gabriel Gamer? Quando tu for gravar vídeo de jogo, tu abaixa o volume do jogo pra gente poder ouvir tua voz melhor. Aí, ó, quase não dá pra ouvir a voz dele. Tá pegando aí o personagem. Nossa, o Goku Mui é bem apelão. Já enfrentei ele com a Kefla e perdi várias vezes. Só venci com a estratégia que foi. Não tem o primeiro especial da Kefla, esse daí. Eu esperei o Goku Mui vir pra cima de mim, aí fiquei lançando esse ataque dele direto, carregando e lançando. Ó, o pau quebrando. Nossa, o Goku Mui tá arrebentando a Kefla. Nossa, o Goku Mui ainda tá com a vida azul. Ih, já era pro Gabriel. Propaganda. Gabriel Gamer, quando tiver essas propagandas no jogo, tu pausa o vídeo e despausa quando a propaganda acabar. Que nem eu faço na minha série de Power Wars. Ah, pessoal. Sim, eu vou fazer a saga do Moro na minha série de Power Wars. Só que eu vou esperar primeiro o Ariel adicionar os personagens da saga do Moro. Tipo, o Moro 73, que já tá faltando. O Android 73 e os capangas do Moro. O Moro normal já tem. Mas não tem as outras formas dele. Por isso ainda não dá pra fazer a saga. Entendeu? Nossa, esse vídeo tá ficando comprido. Deixa eu avançar aqui um pouquinho, galera. Olha, já morreu uma partida. Aí avancei um pouquinho. Porque senão o vídeo ia ficar muito curto. Muito curto não, quer dizer, muito longo. Avancei um pouquinho, senão o vídeo ia ficar muito longo, galera. Aí nem ia dar pra postar no YouTube. Ah, agora o instinto superior do Goku se desfez. Agora aproveita a oportunidade, Gabriel Gamer. Mas ele também tá com a vida pouco, olha lá. Quem ganha?
Nós vamos fazer disputa. Aí mesmo Power Wars não tem disputa de poder. O Ariel bem podia adicionar isso, né? Nossa, esse ataque da Kefla é muito apelão. E esse daí também. Seek Blast aí que manda o cara pra longe. Nossa, quase que ele morre. Chega, eu fiquei nervoso. Propaganda. Agora já era. Matou. E ganhou. Agora ele vai com o Goku Mui. Agora ele ganha. Goku Mui derrota a Kefla facinho. Pessoal, desculpa aí o barulho do motor. Esse barulho aí de motor aqui é da casa da minha vizinha. Olha esse ataque do Goku muito mais apelão. Esse daí que aí lança tipo um Jeikidama e ela precisa de um inimigo até atingir ele. Agora ele ganha. Agora o Gabriel Gamer vai vencer. Ganhou. Eu agora. Eu você. Agora ele vai com o Master Kami. Não era pra ser Kefla versus Goku Mui. Tô entendendo, é mais nada. Deixa eu avançar aqui um pouquinho o vídeo. Nossa, o Goku Bato tá metendo a surra no Mestre Kami. Nossa, esse ataque do Mestre Kami é apelão, ó. Esse ataque aí que ele penaliza o inimigo, deixa ele paralisado. No anime o nome desse ataque é Dorme Neném que a Kuka vai pegar. Puxa, é. Ó, uma fuba. Penalizou. Eu acho que o Ariel também podia fazer um remake do Mestre Kami Full Power. Não, galera. Só o remake do Mestre Kami base me fica chato. Tem que ter o remake da forma dele. Também já é antigo. Aquela sprite. Ah, vou avançar aqui um pouquinho o vídeo, ó. Esse vídeo aqui do Gabriel Game tá comprido, hein. Eita, ele tá com a vida vermelha, ele vai morrer. Morreu. Oi. Ele é muito engraçado, ó, gente. Passo lá no canal dele. O canal dele é da hora. Mas bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui mesmo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E passa no canal do Gabriel Game, beleza? E comenta aí embaixo qual vídeo do seu canal você quer que eu faça um vídeo reagindo. Mas para isso você tem que se inscrever no canal, beleza? E até o próximo vídeo de reagindo aos vídeos dos inscritos. Fui!